em relação com fãs, assim, sempre busquei também que a coisa fique bem espontânea e natural. Então, assim, eu tive poucos fãs que eu considero um pouco exagerados, assim, sabe? Que fique idolatrando e tal. Sem citar nomes, mas tinha um, por exemplo, que foi, sei lá, 15 vezes no show, aí ele queria sempre a setlist, né? Não, legal, mas você já pegou esse setlist, você não quer, sei lá, trabalhar comigo? Tipo, aí o cara começou a trabalhar comigo, virou presidente do fã-clube. Porque eu achava que aquilo, pra ele, não ia ser tão legal, ele ficar indo quanto é a cidade. Nunca tive problema também com segurança, sabe? Tipo, você faz show pra, às vezes, fazer show de balada, assim, balada aberta, 6 mil pessoas e tal. Aí, de repente, tem aquele monte de segurança. Falei, gente, sossega que não vai ter acontecido nada. E nunca aconteceu. Só uma vez num show de Brasília, que um cara subiu no palco, mas foi pra me abraçar. Eu tava tocando sax, aí me machucou um pouquinho, porque ele bateu assim na minha boca. Aí eu também tenho os meus ídolos que eu converso, né, nas plataformas aí. E eu acabo tendo assim, você começa a ver que a pessoa tá te respondendo com carinho, você pode até entrar no inbox e mandar uma coisa mais pessoal. De repente a pessoa vai te responder, buscando ainda uma maior proximidade com o público, né? A gente resolveu agora lançar então um canal no Telegram, né? Pra comunicação mais forte, mais direta mesmo comigo. E nesse canal a gente vai ter algumas promoções exclusivas. E a gente não depende exatamente da entrega das redes sociais, então acho que o fã vai realmente receber o material ali, tudo que sair de novidade e de exclusivo vai poder contactar comigo ali. Eu acho que a maioria das canções desse disco são canções de amor, e na verdade, assim, todas foram feitas com muita espontaneidade, assim, as letras não foram construídas, foram sentidas e quase, tem umas que chegam a ser quase literais, como eu estava vivendo. A minha relação com falar de amor é uma coisa mais do amor mesmo, assim, um amor mais carinhoso, não dessa coisa de quem possui quem que tá mandando, quem que não tá mandando, quer dizer, eu ainda acho que as pessoas, apesar de todas as maneiras que elas vão se relacionar, podem se relacionar superficialmente também, mas assim, acho que todo mundo tá buscando afeto, então as canções acabam falando de um amor mais sincero, mais profundo, assim. Bom, diferente do que muita gente acha, né? Eu acho que o mercado está maravilhoso, assim. Eu acho que eu vejo muitos artistas que não são mainstream, vivendo de música, com um monte de show, uma puta rede social legal. Então, assim, isso é muito legal, né? Muito bom pra mim, assim. Me inspira, né? Sei lá, artistas como a Luísa Lian, por exemplo, um trabalho super inédito. Até com ela, por exemplo, já conversei mesmo, já fui ao show, já combinamos até de fazer uma parceria. E Thiago Oliveira, do Maglore, além de, né, ele como compositor sozinho, também gostei muito do disco novo. Do Vanguard, eu adoro o Hélio Flanders. Né? Adoro a banda Terno. Algumas canções do Tim Bernardes, assim, gosto muito do jeito dele compor. Tem outro artista que eu gosto muito, que é o Johnny Hooker. E entre várias canções que eu acho que combinariam com ele, eu tenho uma que se chama Na Pele em que Habito, que é uma música bem fortona, assim, acho que ele cantaria bem. Uma artista que eu fiquei muito surpresa mesmo é a Flaira Ferro, de Recife. Ela tem, assim, eu que adoro os ritmos de Recife, né, maracatu e tal, ela tem canções que tem letras super interessantes, e se apropria muito dos ritmos de lá, né? Então, assim, uma super artista.